nosotros estamos aquí en Uruguayana. Es una de las ciudades que hacen frontera con Argentina y donde venimos a un centro de inseminación, un centro de reproducción que está aquí en esta ciudad. Nos encontramos con Aucides, él es el que lleva todo el manejo del rancho aquí. Esto es Ranchos de Hoy y este soy yo, Polo Rocha. Viajo por cada rincón de este hermoso país, mostrando todas las riquezas del sector productivo de México, poniendo nuestro grano de arena a la difusión del sector primario, viviendo la pasión por México. ¡Comenzamos! Muy cerquita de la ciudad. Vamos a ver pues cómo trabajan, cómo hacen todo el proceso para tener semen y mandarlo a muchos de los lugares, no solo de Brasil, a otros países también. Espero que les guste y estamos aquí en Brasil con Ranchos de Hoy. De Pitanguera, que ustedes van a mirar hoy a tarde, ¿no? Ustedes van a estar aquí. Este toro tiene en su sangre dos sangres muy importantes, que es Quebrinha, que es padre de Guri, un toro que empezó acá en Brasil con uno de los mejores padres, Braford, Guri, que tiene, creo, ahora no sé, pero algunos años atrás, un toro que más tenía hijo acá, registrado. ¿Tá? Y en su línea alta, en su línea baja, tiene Taura, Big Brother, que es otro campeón. Entonces, y este toro está reproduciendo muy bien. La demanda de Braford es fuerte aquí en el sur de Brasil. Acá empezó el Braford, porque sí, nosotros trabajamos con Braford 38. Son tres partes de Cebú y cinco partes de Hereford. Entonces, porque nosotros tenemos acá en el verano una temperatura en media de 40, 42 grados. Y en el invierno tenemos helado, tenemos -1, -2. Entonces nosotros queremos una raza que se adapte bien precisamente a estos climas. Bien, que aguante el invierno y que aguante el verano. Pues ahí tienen, amigos, parte de lo que tienen aquí. ¿Cuántos toros en total tienen aquí? A nosotros tenemos una capacidad para 60 toros. Cada sangre. Ah, no, este toro es hijo de Guri, que fue un toro que Tony empezó a trabajar con la central, empezó a centrar con este toro, Guri, hace 20 años atrás. Y este toro es hijo de Guri, este toro tiene 4 años. Entonces la genética de Guri se viene año tras año y no se queda otra pasada. Una genética que le produce bien, como está viendo ahora. Una pajilla de este toro, más o menos, ¿cuánto sale? Depende de la cantidad, pero un promedio de 15, 18 reales. Cuanto más compra, baja el volumen. Le baja el precio. Pues amigos de Ranchos, hoy estamos aquí en Uruguayana. Es una ciudad hermosa aquí al sur de Río Grande do Sul y nos encontramos con Igor Cuadros. Sí. Qué interesante tu trabajo aquí en este centro de reproducción. Él es médico veterinario. Igor, platícanos, ¿cómo funciona este centro aquí en Uruguayana? Bueno, acá nosotros quedamos en el sur de Brasil y en la frontera de entre Uruguay y Argentina. Es un centro pecuario, trabaja mucho con pecuaria y agricultura, y nosotros trabajamos con genética. Nosotros vendemos animales adaptados y funcionales a nuestro medio, animales que van a responder bien tanto en el invierno con 0 o 1 grado, contra el verano con 40 o 42 grados, que nos sufren con el estrés térmico y que nos producen y reproducen bien. Generalmente esta región es mucha la raza Hereford y Braford, por eso nos han traído aquí la asociación Hereford Braford de Brasil, y pues realmente nos encontramos con un centro muy moderno, con una gran capacidad de trabajo de semen. Sí, acá es el verso de la raza Hereford. Hereford es europea, pero Braford es de acá.
Entonces trabajamos mucho porque Hereford tiene la docilidad, la fertilidad y la producción de carne de calidad. ¿Sí? Y el Cebú, que es la otra parte de Bradford, tiene la rusticidad, está la habilidad materna y es un animal que aguanta muy bien la temperatura acá en el Brasil, que es el calor. Entonces trabajamos acá con una central extremadamente bien hecha, que mantiene su estructura voltada para la producción de semen de calidad. Acá tenemos la cuarentena donde llegan los toros que nosotros contratamos, que tiene parcería con productores, o toros que nosotros compramos, que son mejoradores genéticos. Hicimos los trabajos acá 3 veces por semana, congelando y haciendo todo. ¿Qué capacidad tienen para en este centro de toros? ¿Cuántos toros pueden trabajar? Tenemos capacidad para 60 toros acá, con agua y comida y su potrero. ¿Qué te parece si vamos a ver algo de lo que tienes que nos muestres? Es un catálogo importante el que manejas, si lo quieres enseñar a la cámara y más o menos ojearlo para que la gente vea cómo la calidad de Bradford que tienen ustedes aquí. Bueno, acá tenemos algunos de los toros que nosotros trabajamos, porque usted hoy miraron algunos de los toros. ¿Viste? Por acá, voy a mostrar acá, los Hereford. Acá. Bueno, estos son los toros que nosotros trabajamos. ¿Viste? Acá tenemos todo lo que necesita para saber del animal. Las medidas, ¿tá? Su evaluación de marcador molecular, que es una herramienta muy importante que nosotros somos la primera central en el Brasil a trabajar con esto. Son marcadores genéticos. ¿Viste? De las 10 medidas que nosotros más apreciamos en la pecuaria. Acá se tiene la expresión del animal en su vida, los campeonatos, lo que hizo por la raza. ¿Tá? Acá tenemos el CDP, que es su evaluación individual. Acá tenemos su madre y su abuelo paterno y su árbol genealógica, su padre, su madre y todo. Entonces tiene todo lo que necesita saber del animal, se tiene acá. Pues interesante, Igor, realmente me siento muy complacido de estar aquí y bueno, nos vas a mostrar más. ¿Qué te parece si pasamos al centro para que nos enseñen las instalaciones? Bueno, ¿se puede hacer esto? Pues amigos, aquí estamos en Uruguayana, aquí en la frontera con Argentina. Muéstranos un poco lo que es el laboratorio aquí desde fuera, porque tenemos que medidas cautelares, claro, ¿verdad? Claro. Bueno, acá se encuentra el laboratorio que nosotros trabajamos. ¿Viste? Por ahí, por la ventana ahí, la ventanita, que está arriba del baño, de los baños ahí, lo recibo el semen, lo evalúo en el microscopio, ¿tá? Le hago la división toda, le paso toda la evaluación que le tiene que hacer, ¿tá? Le evalúo, le hago la división, todo lo manejo que tiene que hacer, ¿tá? Y le pongo en la cámara acá para que le baje la temperatura. Son todos manejos técnicos que creo que no tiene que saber todo, bueno. Y le mantienen acá a 5 grados y después de la estabilización yo hago lo envase, le pongo la papuela y le va a coger el congelamiento. Esta máquina es una máquina que Antonio Cavistani tuvo la idea y le mandó producir. Es una máquina que hace que se va de 5 grados a menos 140 grados en 6 minutos. ¿Tá? Y después de esto, el semen se va al nitrógeno, a menos 196 grados. Después, nosotros hicimos un test de termorresistencia rápido en una pajuela de cada toro, en cada coleta. Es una evaluación de calidad para que este semen va a comercialización o no va a comercialización. Es una calidad que nosotros tenemos, una calidad interna, que es un diferencial de la empresa. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Ahora, Ranchos de Hoy llega a Agrotendencia TV para toda Latinoamérica.
donde te mostraremos lo mejor del sector productivo de México, expos, ferias, encuentros, donde aprenderás del manejo, nutrición y todos los aspectos relacionados con bovinos, caballos, aves, ovinos, acuacultura, agricultura y mucho más. Viaja con nosotros y ve las bellezas naturales, las tradiciones, el sabor y vive con nosotros la pasión por el campo. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. La revista más vendida en Estados Unidos, ahora en México, donde el estilo de vida de los hombres de a caballo se refleja. En su interior, reportajes, artículos, fotografías, editoriales y mucho más. Revista Lienzo. Vive a caballo. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Nos encontramos con Aucides, él es el que lleva todo el manejo del rancho aquí en la Pitanguila y ahora es la cortadura aquí, ¿no? Exactamente. Aqui são os touros de 3 anos, na verdade, que vão para a nossa temporada de leilão no mês de outubro agora. São 8 leilões, a gente participa no Rio Grande do Sul e um leilão no centro-oeste do Brasil. O objetivo desses touros é que eles cheguem no início de outubro, ou seja, no início da estação de reprodução, aqui principalmente do Rio Grande do Sul, que dura do início de novembro até final de janeiro, cerca de 90 dias, com uma média, um peso médio de 800 quilos. Esses animais foram pesados na semana passada, estão com uma média de 780 quilos e com um ganho médio de 1,4 kg diário. Eles estão num campo nativo e estão sendo suplementados com 1% do peso vivo, ou cerca de 5 quilos diários ao dia. Uma produção de ração que a gente mesmo fabrica, onde são 14% de proteína e 60% de energia. Entonces todos estos van a ser subastados ya una vez que terminan aquí. Exactamente. Esses touros já trabalharam conosco aos 2 anos em outras propriedades, repassando vacas, repassando as novilhas, e depois eles são comercializados aos 3 anos. Ou seja, todos eles já foram provados dentro da própria genética pitangueira. Vocês vão ver mais adiante os terneiros e na outra propriedade as novilhas, que já são filhas desses touros. E tem vaca prenha desses touros também. Então existe essa preocupação de vender animais provados e com uma qualidade genética que a gente sabe o que vai estar passando para frente. Existe um projeto também da Pitangueira, que é de acompanhamento desses animais. Então a partir desse momento que se adquire um animal da Pitangueira, está se adquirindo um serviço Pitangueira. Ou seja, uma capacidade de direcionamento, de acasalamento, de acompanhamento desses animais. Existe uma preocupação da oferta que esses animais vão ter. Ou seja, de tudo aquilo que eles expressam aqui dentro da nossa propriedade e irão expressar dentro da propriedade dos nossos clientes. Aqui expressam muito bem a característica do Hereford. Se vêem as caras muito bem, o que é a genética do Hereford. E, aparte, pues, o Bafford se vê o que é a joroba que tem e a adaptação que tem, não? Perfeito. A gente consegue visualizar animais mais europeus e mais azeboados dentro do próprio 3 oitavos, né, que seria o grau sanguíneo. É bastante característico do Hereford dos animais cara branca, oculados, pigmentados, né? E dos animais mais azeboados, os animais mascarados, com uma proeminência de cupim, animais mais levantados e um tanto mais compridos. E o Hereford traz essa qualidade de carcaça, traz precocidade e traz a questão do selo racial do Braford, que é tão importante. Ou seja, esse animal tipicamente vermelho, bragado por baixo, branco e a cara branca bastante expressiva, né? Então isso é uma característica bem acentuada do Hereford. E quais deles têm mais demanda? Os que têm mais acebuado ou os que são mais Hereford? Na verdade, assim, ó, existe essa preocupação em que vacagem esses animais vão trabalhar. Ou seja, se a sua vacagem é mais azeboada, pende para animais mais pelechados e mais finos, nós indicamos que sejam usados animais mais Hereford, mais europeus, com uma característica mais próxima do chão, mais precocidade.
E vice-versa, quando sua vacagem é mais europeia, nós indicamos animais 3 oitavos mais azeboados para colocar peso em cima dessa carcaça. Então a gente sempre tem essa preocupação de fazer esse equilíbrio. E dentro do nosso rebanho é feita essa seleção também. Várias das nossas vacas passam por um direcionamento de acasalamento, um estudo caso a caso, de saber quais animais são indicados para onde que se possa expressar o máximo da sua qualidade genética. Existe um tripé bastante claro, que é onde se fala genética, nutrição e sanidade. Esses três pontos são imprescindíveis para que se tenha, nesse momento, animais com essa característica. Muito bem. Nós temos aprendido um pouquinho mais do que é o manejo dos sementales, que já se provam aqui nas haciendas. E, pois, vamos a seguir mais recorrendo aqui, nesta extensão muito ampla. Exatamente. Aqui no cortado, onde ficam esses animais, os machos reprodutores, são cerca de 1.700 hectares com 1.100 animais. E na fazenda Espinilho, uma cerca de 6.000 hectares com 4.500 fêmeas. Bem, amigos, pues aqui seguimos com a paixão por el Bradford. Aqui animais de 3 anos, com uma média de 780 quilos, que já trabalharam aos 2 anos nas propriedades da Pitangueira, e eles irão a leilão nos remates de outubro nas feiras. São em torno de 55 animais, todos eles com genética pitangueira, com pais conhecidos, com mães conhecidas, com uma avaliação criteriosa de exame andrológico, com a parte sanitária de brucelose e tuberculose, e com uma preocupação, além de adquirir um produto pitangueira, um touro Bradford Pitangueira, está adquirindo um serviço de qualidade, onde se tem um projeto de direcionamento de acasalamento, utilização desses animais, onde eles possam explorar o máximo da sua potencialidade genética. Ou seja, quando se compra um touro da Pitangueira, se adquire um serviço de qualidade. E hoje a Pitangueira existe uma preocupação de trazer esse nome, que é o Bradford Pitangueira, Pitangueira, a marca do Bradford brasileiro. Ou seja, quando se fala em Bradford, quando se fala em qualidade, se remete, logicamente, para o serviço da Pitangueira. Pois aí tem, Pitangueira se distingue por ser de las mejores crianças de Bradford no Brasil. Exatamente. O Grupo Pitangueira foi, durante 10 anos consecutivos, líder do ranking nacional da associação, da BHB, Associação Brasileira de Aerofor e Bradford. Se afastou durante 2 anos das pistas e voltou no ano de 2014, sendo líder do ranking nacional dos rústicos. Os animais da última nacional, que foi na cidade de Alegrete, no mês de maio de 2014, a Pitangueira ganhou o grande campeonato, o reservado de grande campeonato e o melhor touro da categoria 2 anos. E nas fêmeas? Nas fêmeas nós levamos um trio de fêmeas e elas ficaram com o segundo lugar dentro da categoria. Muito bem. Exatamente. Se a demanda, existe uma demanda principalmente aqui na região sul, mas o centro-oeste está entrando agora como uma oportunidade bem significativa. Por quê? Porque existe a preocupação de usar, a necessidade de usar em cima dessa vacagem Nelore e principalmente usar em cima da vaca meio sangue com Angus. Tem uma questão de um Angus que tem ali da região de São Paulo e do Paraná em cima dessas vacas Nelore, que não tem a mesma qualidade de carcaça oriunda do Bradford que vem desse Hereford lá de trás. Então, entrando com um touro Bradford em cima dessa vacagem meio sangue, Nelore com Angus, se consegue um bezerro mais pesado, com uma qualidade de carcaça melhor e num curto espaço de tempo, com uma maior precocidade. Isso é para um bezerro comercial, verdade? Pero não há progenie, não há genética registrada, verdade? De uma vaca Nelore, Angus e Bradford. Perfeitamente, é a produção de carne, né? A produção de bezerro. Um gado comercial, aliando todas as características de qualidade, de acabamento, de marmoreio, em cima de um gado comercial. Já se está pensando a nível de Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, existe essa preocupação de progenie. E aí então usa o touro Bradford, Pitangueira, 3 oitavos, e em cima da vaca, 3 oitavos. Logrando mais carne sabrosa. Exatamente, exatamente. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo
lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Crown Plaza Tuxpan, el lugar de reunión. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Ahora, Ranchos de hoy llega Agrotendencia TV para toda Latinoamérica, donde te mostraremos lo mejor del sector productivo de México, expos, ferias, encuentros, donde aprenderás del manejo, nutrición y todos los aspectos relacionados con bovinos, caballos, aves, ovinos, acuacultura, agricultura y mucho más. Viaja con nosotros y ve las bellezas naturales, las tradiciones, el sabor y vive con nosotros la pasión por el campo. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Ando devagar porque ya tive pressa, levo ese sorriso porque ya chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais... Estágio de verão nós usamos milheto e sorgo. E no inverno, azevém, aveia, cornichão, trevo, são diferentes níveis de nutrição, de proteína e de energia, mas são pastagens que se complementam junto com o nosso campo nativo. O campo nativo hoje do Rio Grande do Sul difere de regiões para regiões, mas da fronteira oeste é um dos mais ricos que se tem, entre leguminosas, gramíneas, uma condição de empastado, onde se tem bastante oferta de volumoso. Então a gente faz algumas correções com sal mineral, com sal proteinado, para que se tenha uma boa distribuição e um bom ganho de peso. Uma combinação de gramíneas com leguminosos. Exatamente. Todas elas oriundas do nosso campo nativo, que é bastante farto, e se intercala com alguma coisa de pastagens anual, tanto de inverno quanto de verão. E mais, 600 touros. Sim, para venda. Exatamente. Tienen pedidos, incluso, não? Gente que les manda pedir todos. Desculpa. Todo está vendido, todo está vendido. Não. A gente tem essa parte desses touros que vão a leilão, né, que vão num comércio específico, e tem uma outra propriedade lá perto da cidade que tem animais de venda comercial, ou seja, animais que não irão a leilão e ficam à venda na propriedade. Porque difere muito a oferta e a necessidade. Existem produtores que precisam de 5 touros por ano e proprietários, produtores que precisam de 100 touros por ano. Então existe essa preocupação e nós conseguimos ofertar para todo mundo, que é um outro anseio da pitangueira, atender todos os clientes e todas as suas necessidades com a maior relevância possível. Todos eles são importantes para nós, dentro do nosso sistema. Um touro de 2 anos hoje marcado custa na média de 3 boi gordos, aproximadamente, ou seja, cerca de 8 mil reais. 8 mil reais. 8 mil reais, um touro de 2 anos marcado. Isso um preço médio, né, na verdade. Nós tivemos um touro vendido no ano de 2012, aonde foi a metade desse animal, a parcela de 50% desse animal, foi vendido por 118 mil reais. Foi o preço mais caro já pago pelo animal da raça na história. Ciento o quê? 118 mil reais. 118 mil reais? 50% dele. É o Bitrem, é um touro filho do Taura, é um touro genético pitangueira, filho do Big Brother, que está na CRV Lagoa, em Sertãozinho, São Paulo. Você foi na subasta? Sim. No leilão Genética Premium em Alegre. Quantas subastas participas no ano? No Rio Grande do Sul, em torno de 8, e no Mato Grosso, 1, no Centro-Oeste. 9 en total. Sí, exactamente. ¿No maneja nada de ganado que va para el abate, que va para...? Sí, perfecto. Sí, perfecto. 4 propiedades da pitangueira aqui do Rio Grande do Sul trabalham somente com gado para abate, com gado de invernar.
Esse gado é oriundo da onde? Das nossas avaliações de desmama e de sobreano. Aonde não servem para genética, são desclassificados ou por avaliação fenotípica ou por avaliação andrológica, enfim, por alguma questão reprodutiva, são todos destinados a invernar, tanto fêmeas quanto os machos. Braford puro. Braford, exatamente. Okay. E esses animais, a que idade saem a abate e de que peso? Os animais, a gente tem uma marca de carne própria, que é a carne pitangueira, vendida no município de Itaqui, onde abate animais com no máximo 30 meses. No máximo. Os machos com uma média de 430 a 440 e as fêmeas com uma média de 380 a 400 quilos. É totalmente a pasto. Uma pequena parcela desses animais são... Um jacaré no... Lá, ó. Pra onde se tem um acabamento final da carcaça, onde tem aquela camada de gordura. Demais, quase que na totalidade, 100% a pasto. Estão preparados? Sim, aqui essa é uma área que está sendo preparada para arroz irrigado. Vai ser passado a grade, depois é passado a rimaplan, depois é passado o nível e a entaipadeira, para só depois ser utilizado a semeadora. Então são alguns processos bem... A Pitangueira esse ano vai plantar cerca de 10 mil hectares de arroz irrigado. Tem uma marca de arroz próprio também, que é o Pitangueira Ouro. Na verdade, a Pitangueira trabalha com um grupo, com uma série de empresas que formam o grupo Pitangueira, onde se tem a pecuária, a genética de qualidade, onde se tem o arroz com uma marca de arroz próprio, que é o Pitangueira Ouro, onde se tem uma rádio AM/FM, onde se tem dois postos de combustível, onde se tem um transporte rural de combustível, um TRR, e existe essa preocupação em todos esses setores, todos os colaboradores e não funcionários serem tratados como uma engrenagem. Então todos trabalham em comum acordo para que o objetivo final seja alcançar o máximo da produtividade e a satisfação, não só dos funcionários e da direção, mas também dos clientes e amigos. Então cada peça é tratada como se fosse uma peça de um quebra-cabeça, onde se faltar uma dessas peças dentro desse processo Pitangueira, não está no conforme, não está em cima do nosso processo de qualidade. Me gostou isso? Sim. Então existe essa preocupação há bastante tempo para que se tenha... E outra, animais que têm uma suspeita em relação ao diagnóstico são eliminados do lote e são descartados já nesse momento, independente se do seu estado, se estão diagnosticadas prenhas, vazias ou se são terneiros. São identificados e são exonerados do lote. E todos os animais se vacunam, desde as crias para diarreia viral bovina e IBR? Sim, todos os animais, todos, inclusive os machos. Utilizam vírus vivos para todos os que não são gestantes? Exatamente, perfeito. E utilizam um plano para as gestantes com vírus inativados? Exatamente, perfeito. Sendo duas aplicações, né? Uma aplicação 45 dias antes e uma aplicação 15 dias antes da estação de monta. Ou seja, 60 dias antes da estação, todos os animais começam a ser já preparados. No caso das hembras, utilizam alguma vitaminada, ou os machos, para os vitaminar com intramuscular? Sim, perfeito. Os machos, a partir do sobreano, recebem mensal, um estímulo de vitaminas. Além disso, essa preocupação com a dosificação, com a desverminação. E as fêmeas, antes da estação de monta, 90 dias antes, começam a ser direcionadas, formados rodeios de parição, por época de parição e condição corporal, e também recebem aplicação de vitaminas. Vitamina AD. Exatamente, AD. Utilizam algum produto de fósforo para estimular as hembras na época de estiagem? Na verdade, não. Na época da estiagem, não. A gente utiliza alguns componentes no sal, tanto no sal mineral quanto no proteinado. E na parte injetável, as fêmeas são dosificadas com ADE, três aplicações antes da estação de monta, principalmente as novilhas. E os touros são dosificados com a preocupação e são utilizados o romorante, que é uma fonte de cálcio, né, especificamente. Okay. A nossa taxa de prenhez esse ano fechou em 91% no geral. As fêmeas tiveram 86%, as novilhas de primeira cria, e teve lotes de vaca multípara que chegou a 94%. Então, fechando numa média geral de 90% de prenhez. Isso é excelente, não? Não qualquer lo logra. Exatamente. E alguns lotes de IATF também, da Fazenda Chalé, que é oriundo do nosso principal rebanho, chegaram a atingir quase 70% na IATF. Vocês vendem sêmen e embriões também?
Exatamente. Nós estamos com um projeto de transferência de embriões, a FIV, onde vai se fazer 500 receptoras. Hoje nós já temos 112 receptoras sexadas, já diagnosticadas e sexadas, onde tem um lote de 85 doadoras, todas elas com a genética pitangueira, e são utilizados em cima delas touros pitangueira. Ou seja, é um projeto bastante grande, que a preocupação que se tem é dar avanços ainda maiores na condição de genética, na condição de padrão racial, de a preocupação com precocidade sexual e fertilidade, qualidade de carcaça. Então é um projeto bastante significativo assim a nível de rebanho. Por algo são os líderes vocês no mercado de Braford em Brasil. Exatamente. Los han visitado de países como Colombia para llevarse embriones para allá? Já, a gente recebe bastante bastante dúvidas assim quanto à relação da exportação de sêmen, de embriões. Eu acredito que ainda existem alguns entraves políticos nessa questão de assim, a pitangueira hoje tem uma capacidade grande de gerar fêmeas, machos, embriões, ventres, enfim, para exportação tanto em pé quanto através de congelamento de sêmen ou de embriões, né? Então existe essa qualidade, existe essa genética dentro da propriedade. Independente de algum entrave político ou não, ainda não se faz num número maior ou num número significativo. Mas para que se tenha um retorno um tanto quanto melhor. Então a preocupação com a taxa de prenhez, com os índices de ganho de peso, com a avaliação de se aumentar o desfrute dentro da propriedade, a preocupação com a genética, com os touros que vão ser vendidos. Todos esses fatores são relevantes para que no final se tenha um retorno tanto quanto satisfatório. Levando a mulher, eu vou tocando si, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou, conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor da... La revista más vendida en Estados Unidos, ahora en México, donde el estilo de vida de los hombres de a caballo se refleja. En su interior, reportajes, artículos, fotografías, editoriales y mucho más. Revista Lienzo. Vive a caballo. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Ahora, Ranchos de hoy llega Agrotendencia TV para toda Latinoamérica, donde te mostraremos lo mejor del sector productivo de México, expos, ferias, encuentros, donde aprenderás del manejo, nutrición y todos los aspectos relacionados con bovinos, caballos, aves, ovinos, acuacultura, agricultura y mucho más. Viaja con nosotros y ve las bellezas naturales, las tradiciones, el sabor y vive con nosotros la pasión por el campo. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Si usted tiene que moverse en caminos difíciles, sinuosos, mojados, de brechas donde es difícil caminar, utilice la Ram, porque la Ram le asegura el mejor manejo cómodo y seguro, que no lo va a dejar parar ninguna brecha. Estamos con el piloto de pruebas. Él es Cristian Delgadillo y nos va a permitir aquí en las pistas de off-road conocer a detalle las características de la Ram Laramie, en este caso 4x4. Espero que les guste. Estamos aquí en Ranchos de Hoy con las pruebas de riesgo. Gracias, Cristian, por habernos permitido llegar hasta acá. Bienvenidos, Polo. Estamos para servirles y vamos a ver de lo que es capaz la Ram. Vamos a todo, con la Ram. Realmente sensacional el estar aquí contigo trabajando en este
etapa de conocer la RAM y sus características. ¿Qué vamos a hacer aquí? Esta es una pendiente inclinada, tiene cierto grado de inclinación y lo que vamos a demostrar es los ángulos de ataque ventral y salida de la camioneta. Se dan cuenta, tenemos un espacio bastante amplio entre la parte más baja del vehículo y el piso. Esto nos da la capacidad de pasar por diferentes lugares sin tener la preocupación de dañar el vehículo. Podemos pasar perfectamente, no tenemos, tenemos una muy buena altura al piso y con esto podemos pasar perfectamente. Bien, este es otro segmento, ¿verdad? Aquí en la pista Off-Road México. Sí, aquí lo que vamos a demostrar es un poco de la articulación del vehículo. Le llamamos articulación al juego de la suspensión. La capacidad que tiene la camioneta para inclinar. Entran los controles de tracción también. Los controles de tracción, en el momento en que detectan un poco de derrape, ahí lo estamos sintiendo, frenan esa llanta y mandan la fuerza a las llantas que sí tienen adherencia. Igual aquí tenemos pérdida de tracción. Entra el control de tracción, que si se dan cuenta es inmediato, entra rapidísimo y eso nos permite seguir avanzando. Y Cristian, ¿ahora qué sigue? Suspensión. Vamos a ver cómo aquí se van a dar cuenta que a pesar de estos pequeños bochecitos, la camioneta es súper confortable. Sí, muy cómodo. Esto se lo da la nueva suspensión de resortes helicoidales. Anteriormente las camionetas pick-up tenían muelles en la parte trasera. Al ponerle resortes a esta, tenemos el confort que brinda, por ejemplo, un vehículo de lujo. Ya no es cansado, sino es muy cómodo viajar en ella. Esta es una bajada espectacular. Yo creo que aquí todo el mundo se asusta, ¿no? Exactamente, por eso la bautizamos de esa manera. Tenemos el 4x4 puesto. Yo, en realidad, voy pisando muy poco los frenos. Básicamente estoy dejando que el motor, con todo este torque que tiene, vaya deteniendo la camioneta. Entonces, ¿de qué nos va a servir esto? Al momento de llegar a la parte baja de la rampa, de la pendiente, si necesitamos hacer un frenado de emergencia, vamos a tener frenos frescos, ya que toda la bajada la fuimos frenando solo con el motor. Es extraordinario porque es una bajada realmente de susto, ¿eh? Bien, pues realmente estupenda esta gira que hacemos aquí en Off-Road México. Y Cristian, ¿ahora qué siguen? ¿Qué estamos haciendo aquí? Pues mira, Polo, aquí lo que vamos a ver es una de las capacidades todoterreno. Esta es una pick-up, no es un vehículo, es un vehículo de trabajo más que un vehículo de todoterreno, pero podemos ver la inclinación que logramos, la estabilidad que tiene el vehículo. Aquí la está sosteniendo. La suspensión, volvemos a la parte de la articulación, las llantas del lado derecho se meten completamente en la salpicadera y las del lado izquierdo bajan para tener siempre contacto con el piso. La articulación de la camioneta es lo que hace, siempre buscar tener contacto con el piso y podemos ver la estabilidad que tiene. En ningún momento se descuadra, podríamos abrir y cerrar puertas perfectamente porque es tan fuerte el chasis que no se descuadran, le estamos ejerciendo cierta fuerza de torsión, pero podemos abrir y cerrar puertas perfectamente. Pues bien, ahora ¿qué vamos a hacer aquí, Cristian? Tenemos una vuelta muy cerrada, tenemos un vehículo bastante largo, pero a pesar de todo tenemos un excelente radio de giro. Estos caminos son muy comunes para la gente que ve tu programa y nos podemos dar cuenta cómo la camioneta sin ningún problema gira en un espacio reducido. Esto es, la camioneta es muy maniobrable a pesar del tamaño que tiene. Podemos jugar y pasar por lugares bastante cerraditos, pero con la tranquilidad de que no tenemos que hacer muchas maniobras para que gire. Eso es lo que convierte a la RAM, la Arami 4x4, en un todoterreno, no nada más un vehículo todo camino. Muy bien, pues excelente prueba de manejo aquí en Off-Road México.
Espero que les hayan gustado las pruebas con la Ram Laramie 4x4 y ver lo fantástico y delicioso que es manejarla y la seguridad que tiene esta camioneta de ranchos de hoy aquí en el Off-Road México. Gracias, Rodrigo Delgadillo, por habernos permitido estar aquí. Cristian nos hizo fabuloso el ejemplo de que Ram puede entrar a todo con todo. Exactamente, Polo. Esta es su casa, cuando gusten, tenemos las puertas abiertas. La verdad es que la camioneta que traen se pueden sentir totalmente seguros en el carretera y en terracería. Y además, como te comenté hace rato, es un todoterreno. Ustedes mismos pueden hacer sus propios caminos con la Ram Laramie 4x4. Pues bien, muchas gracias. Esperemos regresar más adelante. Y usted, si quiere, échenos un aviso que quiere venir a hacer pruebas con Ram. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo, con todo. Crown Plaza Tuxpan, el lugar de reunión. Motor Trend nombró a Ram como Pickup del Año por segunda vez consecutiva. Este premio es todo tuyo, porque son tu esfuerzo y trabajo lo que nos inspira a seguir llevando las pickups a niveles más altos. Ram, a todo. Están distribuidos en casi todos los continentes por sus fuertes características, adaptabilidad, eficiencia y sustentabilidad. Las mismas razones que originaron a Bradford, raza que potencializa las mejores calidades del cebuino y del Hereford, muy utilizadas para el cruce industrial. La crianza de nuestras razas promueve la producción de carne, mayor adaptación y mejores índices reproductivos. Autorizados por el Ministerio de la Agricultura, Pecuaria y Abastecimiento y registrados en el Instituto Nacional de la Propiedad Industrial, somos la única asociación responsable por el registro genealógico de la raza Bradford en Brasil y subdelegados por la Asociación Nacional de Criadores Hereford Bug Colares para la certificación zootécnica de reproductores y matrices Hereford. También hacemos el registro genealógico en los libros puro, controlados y abiertos en el país. Fue gracias a nuestro trabajo que desde 2013 el registro de la raza Bradford es reconocido en el mapa. Y
Pensando en la evolución de las razas, desarrollamos acciones que acompañan todo el ciclo de la producción de carne. En el primer lugar, el programa de mejoramiento genético Pampa Plus, en asociación con Embrapa Ganado de Corte y Pecuaria Sur, posibilita al productor hacer un banco de datos adecuado para el análisis genético de su ganado. La PAC, prueba de evaluación de campo. Hace la identificación de animales superiores para el desarrollo de la genética Hereford y Bradford. Foran Bradford, en asociación con la Agencia Brasileña de Promoción de Exportaciones y Inversiones, difunde internacionalmente la calidad genética de las razas HB brasileiras de productos y servicios agropecuarios producidos en Brasil. Al final del ciclo tenemos un programa de carne Pampa, que tiene como objetivo seleccionar y valorizar los canales derivadas de nuestras razas, contando con una serie de procesos y un equipo de personas contratadas. Las razas HB tienen excelente conversión alimenticia, ya que producen más con poco cantidad de alimento, reduciendo la liberación de la cantidad de gas metano. Preocupados con el consumidor, nuestra carne certificada Hereford no contiene saborizantes ni conservadores. Nosotros fuimos creados para mejorar la vida del productor, y en esta es la marca de nuestro trabajo. Estamos con un lote de hembras. ¿Nos puedes explicar cómo las trabajan a las hembras, cómo llegan al éxito en la reproducción? Perfecto. Aquí a gente tem alguns exemplares de fêmeas de 1 ano e de 2 anos. As fêmeas de 2 anos estão com um peso médio de 350 kg e estão aptas à reprodução a partir de outubro, onde se tem a estação de reprodução aqui da Pitangueira. E as fêmeas de 1 ano estão com aproximadamente 240, 250 kg de peso médio, onde está tendo uma importante preocupação na condição da recria desses animais, que vão estar aptas no próximo ano, né? Então são feitas algumas avaliações desde o desmame, no sobreano, até essa condição de 2 anos, onde é feito um processo de seleção por avaliação genética, por peso, por ganho de peso, por precocidade, por fertilidade, até se chegar num rebanho desse padrão, completamente monchas, animais totalmente pigmentados, corrigidos, e onde se tem uma preocupação com a fertilidade também, enquadrando esses animais que estejam todos eles aptos para a reprodução aos 2 anos de idade. O índice de fertilidade é bom no Bradford? Exatamente. Esse ano nós fechamos com um índice geral de 90% de prenhez, onde as novilhas tiveram 86% e uma taxa de 85% de repetição de cria. E onde se teve lotes de vacas multíparas que chegou a 96%. E lotes de IATF que chegaram a quase 70% de índice de prenhez. Que tal a sua qualidade como madres?
são excelentes mães, excelentes gestoras, desmamam bezerros com aproximadamente 215 quilos de peso médio os machos e 200 quilos as fêmeas. E alguns lotes especiais em condição, numa fazenda diferente daqui, teve alguns lotes que foram desmamados com 315 quilos aos 6 meses, com desmame convencional. A seleção que haces aqui determina que todo o que te quedas queda aqui ou há algo que lo desechen? Exatamente, são utilizados touros da pitangueira, é feito um processo de direcionamento de acasalamento em cima desses animais e muitos deles passam por um processo individual, ou seja, não existe a condição massal dentória. Os animais são apartados em função de característica, de fenótipo e de avaliação genética e tem um direcionamento restrito. Ou touros oriundos da pitangueira em quase sua totalidade ou animais oriundos de fora, mas que têm a sua base genética formada dentro da pitangueira. Que tal a qualidade de leite que dão nestas hembras? Excelente, em torno de 14 litros, 12 litros de leite, então para a condição de campo é excelente. A grande maioria dos animais, ou na sua totalidade, não se trabalha com creep feeding, com suplementação, todos os animais são desmamados somente com a suplementação da mãe, numa condição de campo e de campo nativo que nem sempre é tão desejável. Algo que quieras agregar sobre a raça Braford em respeito com as hembras? Na verdade, assim, as fêmeas são umas ótimas produtoras, né, de bezerro, são ótimas mães, e eu chamo a atenção para a adaptação desses animais. Onde se passa numa condição de verão com quase 40 graus e numa condição de inverno com temperaturas negativas. E esse animal produz com a mesma qualidade em diferentes estações de ano. E principalmente no centro-oeste, a gente está entrando com fêmeas e com machos numa condição de trabalhar em cima de vacas meio-sangue, fazendo um tricross e agregando qualidade, rendimento e precocidade desses animais. Qual é o índice de Bruxela? Vocês têm problemas aqui de Bruxela no ganado em hembras? Na verdade, assim, ó, todos os animais têm um protocolo sanitário, onde é feito as vacinações para brucelose, tuberculose, BR e BVD. Então, se tem um controle bastante satisfatório dessas enfermidades dentro do rebanho. Então, hoje, digamos que a pitangueira não tem nenhum problema severo em relação a isso, muito em função do seu controle e do seu programa sanitário. Bien, pues como ven amigos, aquí con Alcides Ramos hemos aprendido bastante y vemos también la mansedumbre de las hembras. Claro, están un poco nerviosas porque llegamos a un lote de extraños aquí, pero realmente se ven muy tranquilas. Estuvimos con los sementales ahí en el área de sementales, toros de 3 años con los que tuvimos contacto y vimos que la mansedumbre es muy buena también. Exatamente, é um outro fator que deve se destacar, essa condição de temperamento dos animais. Todos eles animais a campo, com uma docilidade incrível. Isso influencia diretamente na taxa de fertilidade desses animais e na condição de ganho de peso. Um animal que tem um estresse maior, que tem um nível maior de agitação, ele é um animal que vai ter problemas reprodutivos e vai ter alguma deficiência em relação ao seu ganho de peso. Pues agradecemos mucho a Alcides que nos hayas permitido conocer más de la pitangueira y cómo están teniendo el liderazgo aquí en Río Grande do Sul. Perfeito, eu agradeço. A pitangueira está de portas abertas em nome do Dr. Pedro Monteiro Lopes e em cima do meu nome. Eu agradeço a todos e é com uma grande satisfação que eu recebo vocês. Um saludo a los mexicanos, ¿qué te parece? Mandar um grande abraço para todo mundo, agradecer a presença de vocês e dizer que o Rio Grande do Sul e a pitangueira está de portas abertas para todo mundo. E não esqueçam, pitangueira, a marca do Braford brasileiro. Ya lo dijo él, así es que vengan a Brasil. Pues amigos de Rancho de hoy hemos concluido el día de ahora, en la segunda día de visitas aquí a Río Grande do Sul. Llegamos a la región de, pues la parte más cercana al país vecino que es Argentina. Y pues vimos el Braford aquí en la Fazenda Espinilo, que es propiedad de pitangueiras. Y nos apoyó mucho el gerente de producción aquí, el buen Alcides Ramos. Es un ingeniero agrónomo que pues ha facilitado que todos los que estamos aquí, que venimos de México, de Brasil.